Bagunça, mano, tá vendo essas ideias, mano, tá vendo? Sempre tem aquele amigo que mente, né, mano? Aquele amigo que é abusado. É, viado, você tá ligado que tem várias abusadas que mente, né, mano? Tá aí fazendo a mesclagem, você tá ligado? Abusada mente. Mesdames et messieurs, Yorana, TDW sera aux commandes de votre corps. Il sera chargé de vous ambiancer pendant toute la soirée. Le silence total est strictement, bien sûr, interdit durant le voyage. Mas só que a profissão das minas é... Fais trembler la terre.